Bom, boa tarde. A gente vai demonstrar uma inseminação artificial aqui. E quem vai fazer a prática vai ser o Vitor. É aluno aqui da escola, né? Mais conhecido como Vitinho. Ele que vai fazer a prática desde o início. Então ele virou a luva antes de calçar. Tá calçando e daqui pra frente é com ele. O que você vai fazer aí, Vitinho? Bom, primeiro nós observando o cio aqui. Detectamos que a vaca tá no cio. Agora no final da tarde da manhã. E observamos na ficha dela que tá tudo certo pra inseminar. Agora eu vou fazer a limpeza e o teste do muco. E o muco, como é que tá? Transparente, cristalino, tem que estar. Isso é sinal de... Ela tá apta para inseminar. Isso, garotinho. Agora ele vai fazer a limpeza da rua sempre com as costas da mão para não dar infecção para dentro da vulva. Não levar sujeira para dentro da vulva. A água sempre de cima para baixo, né? Agora ele vai enxugar, né? Para que o aplicador, na hora que a gente colocar o aplicador, ele não leve sujeira para dentro da vagina do animal. Limpa. Tá pronto, agora vamos pro botijão. Não precisa nem tirar a luva, eu monto pra ele. O primeiro passo, eu vou medir o botijão, ver o nível do nitrogênio. Então, acima dos 15, tá tudo bem. Vou preparar minha mesa. Vou expor a ponta de uma bainha, só que eu vou usar. Desmontar o aplicador, deixar ele na posição. A lâmina que eu vou usar para cortar. O papel. Pinça. E por último, a temperatura da água. Um pouquinho de água fria. Então, a temperatura da água é 35 graus. Só passa a mesa aqui de novo, Bruno. Tá a bainha, certo, né? O aplicador tá desmontado. Corpo do aplicador, anel do fixador, fixador e êmbolo. A lâmina para mim cortar a palheta. Papel para enxugar a palheta. E a pinça para pegar o sêmen no botijão. Beleza. E por último, a água. Então, vou deixar ela na temperatura exata. 35 graus. Para descongelar o embrião? Para descongelar o sêmen. Vocês conseguem filmar a parte vermelha aqui do... Consigo. Aí, 35, exato. Então, 35 exatamente. Nem 34 e,
9,35 e 1. Agora eu vou tirar o sêmen do bucinal. A gente está utilizando aqui palheta fina, 20 segundos para descongelar. Corte reto. Depois que o aplicador cobriu a palheta, eu não preciso mais do papel. Monta o equipamento. Então, o anel do fixador e o fixador e por último o êmbolo. Esse que a gente tem que tomar um pouco de cuidado para não inseminar o pacote. Tá pronto. O terminador vai tirar e vai pra lá. Levando sempre no eixo do corpo o aplicador, né? Pra evitar de resvalar ele em algum lugar sujo. Colocando no ângulo de 90 graus. Agora só trabalhar lá dentro. O aplicador tem que chegar até onde? O aplicador chega no fim de saco. Aí vai ter a cerca, você tem que passar a cerca. Depois você deposita ela no colo do útero. Começo do corpo do útero. Lembrando sempre que o mais importante não é fazer rápido e sim fazer bem feito. Então não adianta passar um ou dois anéis e depositar o sêmen no meio da cerca. Tem que passar todos.
que ele pega através do, do ânus aí do animal? Ele tá segurando o aparelho reprodutivo da vaca, né? Da vaca. E, na verdade, o que o aplicador tá passando por dentro é a cérvix, né? E é o colo do útero. Nada mais é do que uma barreira natural, uma proteção pro que tá pra frente, né? Que são os cornos uterinos, os ovários, que é onde o embrião vai ser gerado, o feto, né? Vai ficar tudo ali. Então isso pode ser, a grande maioria, é fácil de passar. Uma ou outra vaca que é mais velha, às vezes tem uma cervix um pouco mais torta. E ele sente através do tato. É. Novilha é mais fácil inseminar, então? Novilha não tem cervix torta, né? Porque nunca pariu. Mas, em contrapartida também, ela é mais fina. Né? Mas, tem que não pode escolher. Tem que inseminar as duas do mesmo jeito. Ajuda aí, Tim. É difícil aqui passar os últimos aqui. Eu vou dar uma conferida como é que tá. O fio é teu, vai lá que tá passando. Ela tá pegando o ar, você repele esse ar, você fica mais fácil de mexer. Mais no fundo, certo? Dela. Lembrar de depositar o sempre devagar. Já volta. Exige prática, então, tato. É, isso aí é. Conforme mais prática vai tendo, melhor vai ficando, né? Vou fazer a massagem no clítoris dela. E tá pronta a inseminação. Só de soltar a vaca agora, anotar na ficha. E aguardar.